Desce do carro com a mão na cabeça. Atrás. Atrás do veículo. Atrás do veículo. Abre as pernas. Abre as pernas. Abaixa as mãos aí. Aqui, ó. Do meu lado aqui. De frente pro carro. O que, que o senhor tem dentro desse carro aí? Tem nada. Hã? O senhor tá vindo de onde? É porque eu pedi meu aumento do carro e eles estão indo instalar agora no 3 agora. Não entendi. É porque eu tava trabalhando, eu pedi o aumento do carro, que trabalha no motor, né? No Qualan. Eu pedi o aumento da moto, fazer entrega com moto, né? Aí eu pedi, tem que instalar no 3 agora, meu aumento do e do carro. O senhor tem passagem pela polícia? Não. De quê? Tem nada. Hã? Nada. Você é usuário de droga? Não. Cadê? Você tem algum documento aí? Tô indo buscar agora, que eu perdi. Porque a mulher achou na rua, entendeu? Aí ela me ligou agora no Facebook lá e foi mandar pro buraco buscar lá agora. Você tá indo buscar seus documentos que você perdeu? Qual o seu CPF? Meu CPF não sei de qual. Qual o seu nome? Como? É. Taxa de nascimento. Não. Idade meu? Isso. É porque faz explicar, porque eu tenho um problema, então eu esqueço, entendeu? Eu não sei de qual. Tem algo que eu lembro, então eu lembro. Você nasceu em que dia? 91. Ano de 91? Qual dezembro. Mês? Dezembro? Qual dia? Eu não sei. Qual é o dia? Qual é o nome da sua mãe? Você nasceu aonde? Bahia. Aonde na Bahia? Salvador. Nasceu dia 31 de novembro? Isso. Trabalha? Trabalha com o quê? Mexe com moto. Moto? Uhum. Você conserta a moto? Conserta. Você tem problema de quê? Problema de cabeça. Tipo, você lembra as coisas, tal, você esquece, entendeu? E passagem o senhor tem pela polícia? Hã? Ou não? Passagem? Nunca foi preso? Não, graças a Deus não. Eu tenho um filho pra criar, não, pra cuidar. Né? Esse veículo é de quem? É meu. É seu? É que eu comprei ele, aí eu só pedi, eu deixei, entendeu? Eu tô sempre sem comprar as motos pra levar pra ele, sem dinheiro, entendeu? Tô esperando dar uma melhorada, entendeu? O senhor nunca foi pra uma delegacia, não? Não. O policial militar vai dar uma olhadinha no seu veículo aí. Vai olhar tudinho. Tá bom? Só aquela lá, aquele jeito. Seu nome é como? Você sabe ler e escrever? Não. Não sabe ler e escrever seu nome, não? Não sei, mais ou menos. Pois é, cara. Minha mãe já mudou meu. Aqui tem visual do porta-mala? Tem, né? Tem. Pois é. Foi roubado, né? E tem registro de devolução. A polícia não tem nenhuma restrição, né? Nenhuma restrição. BNBP dele tá anil também. Total, sem passagem, sem. Mandar de prisão em aberto. Você mora onde? São Caetano, nas casinhas. São Caetano? Uhum. São Caetano é o próximo bairro ali, né? Uhum. Vai lá. Olha na cabeça aí. Abre as pernas. Abre as pernas. Pode abrir mais. Espera mais um pouquinho. Já abre mais. Não tem. Sobe na calçada aí, cidadão. De frente pra mim. O documento, senhor. Tem passagem pela polícia? Hã? Documento do senhor. O senhor tem passagem pela polícia? Hã? Caiu lá. O senhor tá vindo de onde? Tô vindo de serviço. É? Trabalho de quê? Mão pra trás. Nem quando menor? Passagem?
mora onde? Como é que é seu nome? Tem quantos anos? É usuário? Hã? Eu bebo e fumo cigarro. É? Você mora lá na Santa Maria? Eu moro aqui. Ah. Barata, tá de viagem.